since you've given me fever. Oh, you step aside, my darling. Yeah, yeah. And I'm taking a breather, but I don't want this to go slowly. E aí, reclamers, de boa, ó, então se liguem que o programa hoje tá assim, todo ritmado, envolvente, cheio de novidade, porque a gente tá que tá. Dá o rec. Hoje tem making off mostrando tudo que a marca Aurora faz na sua nova campanha com a agência FCB. E o Reclame alcançou a maioridade. São 21 anos da cobertura mais foda de Cannes e a gente, ó, reuniu os jurados brasileiros deste ano pra comemorar. No Multishow, representatividade importa, com o TVZ especial Orgulho na sua programação. E a gente mostra a nova campanha de rebranding da marca Senna com a agência Ásia. Dentro de você existe uma força. E para deixar vocês ainda mais no ritmo, tem a Seleção Reclame com os melhores filmes que enchem o coração de orgulho. E a Aurora lançou a sua nova campanha junto à FCB Brasil com um hit que, cara, na boa, não dá pra não lembrar. Então bora de making off pra gente entender tudinho. Dá o rec. Faz 3 anos que a gente está falando de uma nova Aurora, né? Nós reposicionamos a marca. Em 2021 a gente entrou com uma nova campanha, com uma nova embalagem, com novos produtos. Então foi muito bom, né, essa mudança da Aurora. A Aurora tem um portfólio aí de mais de 350 produtos pro café da manhã, pro almoço, pro jantar, pro churrasco. E a campanha tem mostrado isso. Os resultados estão sendo muito bons. Nós tivemos ganho de share nas praças que a gente mais investiu em propaganda. A gente teve ganhos de aumento de lembrança de marca, aumento de preferência, aumento de índice de compra. E o mais legal é que 25% das pessoas já sabem que a Aurora é uma marca de uma cooperativa. Isso agrega muito para nós. Milhares de famílias que desempenham atividades voltadas à produção de matérias-primas têm a possibilidade de participar, de se agregar a essa grande iniciativa que transforma o trabalho dessas milhares de famílias, mais de 100 mil famílias, em alimento servido à mesa dos brasileiros e do mundo. Essa campanha é um grande momento onde a gente teve esse crescente de ficar mostrando o que a Aurora faz, como é fazer com gosto. Dentro desse conceito já tem tem toda uma narrativa, né, do que é o conceito Aurora. E essa campanha precisava evidenciar, num primeiro instante, o que a Aurora faz como produtos. Mais de 350 produtos, mais de 800 produtos para exportação. Então a Aurora faz um monte de coisas que as pessoas precisavam saber. Mas a Aurora também é feita por um monte de pessoas que as outras pessoas precisam saber. E a Aurora faz também coisas para que o consumidor possa fazer. O faz é amplo nesse sentido, né? Aurora faz. Essa campanha, então, tem 3 filmes, né? Um filme de mix de produtos, que fala de todas as possibilidades, almoço, jantar, café da manhã, churrasco. Um filme específico de churrasco, com a nossa linha de produtos para churrasco. E um de lanches e café da manhã, que a gente envolve lácteos, embutidos e fatiados. Nós vamos mostrar que a Aurora está presente no dia a dia dos nossos consumidores, de uma maneira com bastante humor. A gente pega uma campanha de um jingle que é muito famoso, que foi muito famoso na década de 80, 90. Ele foi repaginado. Para que as pessoas possam fixar na mente que a Aurora não só faz, como faz e faz. Aurora faz. Faz. No primeiro ano se trabalhou muito o que é esse gosto que a Aurora faz, depois o que é fazer com gosto, e agora a gente quer muito trabalhar nessa questão de mix de produto. A gente traz sempre na campanha as inovações, a Aurora Premium e a Aurora Bem Leve. A Aurora Premium
é um portfólio de produtos especiais voltados para o churrasco. Tem uma linha completa de linguiças, cortes suínos, de frango, para colocar num churrasco especial. E a Aurora Bem Leve, esse é um lançamento que a gente está fazendo agora, que são refeições prontas, sachês e marmitas, para o consumidor que quer comer um produto um pouco mais leve, uma alimentação um pouco mais saudável. A gente achou uma parceria junto à Vetor Zero para a gente conseguir traduzir isso de uma maneira muito inovadora, porque o nosso briefing junto à produtora foi que cada produto ele tem um momento único em cada estrofe da música. A cena de hot dog é diferente da cena de presunto, que é diferente de mortadela, que é diferente de pizza. Então, com isso, a gente conseguiu trazer essa riqueza para embalar a música. E aí eles disponibilizaram para a gente uma ideia de usar braços robóticos, alguns recursos de cinema mesmo para explorar melhor essa fotografia do alimento. A campanha ela começa então, ela estreia agora em maio, né? O Faz, Faz, Faz. Ela entra nacionalmente, né? Com os principais veículos, tanto de offline quanto de online. Tem muitas coisas nas redes sociais também. E a gente espera que tenha, que seja um sucesso, como tem sido a campanha. A gente faz com gosto tudo que você gosta. Nós queremos fazer aqui o nosso convite a que aqueles que ainda não conhecem todo o nosso portfólio de produtos se apresse em buscá-lo. Nós temos à disposição em todo o Brasil e do mundo. Linguiça, costela e calabresa, Aurora. Faz, faz, faz. Hambúrguer, pizza e um vagão. Uh-huh. Faz, faz, faz. Presunto, queijo e sobremesa. Uh-huh. Faz, faz, faz. Churrasco, almoço e jantar. Uh-huh. Faz, faz, faz. Faz com tecnologia. Aurora faz, faz, faz. Faz. E é feita por mais de 100 mil famílias cooperadas. E faz bem, viu? Faz com gosto. Faz pra você e faz pra mim. Aurora, a gente faz. Faz, faz, faz. Com gosto, tudo que você gosta. Atingimos a maioridade, minha gente. 21 anos do programa Reclame e 21 anos da cobertura mais foda de Cannes. E a gente está aqui hoje, ó, reunindo todos os jurados brasileiros para essa comemoração. Olha só. Anos que a gente cobre o festival, são 21 anos que a gente respira criatividade, é um mercado que a gente ama, que a gente adora fazer parte, a gente é muito amigo de todas as pessoas do mercado, é uma relação que a gente viu muitos criativos, muitas pessoas começarem estagiando, começarem lá embaixo, né, e hoje são grandes líderes do mercado. Nesse tempo, a gente acompanhou muitas mudanças, não só dentro da comunicação, mas na sociedade também. Então, a gente acompanha momentos como a verdadeira inclusão do LGBTQIA+, na sociedade, grandes líderes mulheres surgindo, tomando conta do mercado. É a primeira vez que os jurados estão se reunindo, né? Eu tô conhecendo a maioria das pessoas, eu pelo menos ainda não conhecia muitos outros colegas jurados. É muito importante estar aqui com os colegas, com gente que eu quase nunca vejo, então é muito bom ver as pessoas, ver quem são os jurados, conversar um pouco. Pelo segundo ano consecutivo como parte do júri, estando aqui nesse evento, vendo as pessoas antes, é um prazer, né? Porque a gente só chega lá, uma rotina tão corrida, a gente não consegue encontrar as pessoas. É um privilégio rever muita gente, né? Conhecer também, tipo, todas essas pessoas muito importantes que vão julgar e também ter um contato com a nossa equipe aqui da Baimama, poder, tipo, mostrar, né, a nossa casa, enfim. É um evento muito legal de fazer. Fizeram 21 anos, mas não percam a atitude. Por favor, continue com as mesmas atitudes de correr atrás, de produzir conteúdo. Um fator de interessância muito grande é poder saber como a campanha é criada, entender o que está por trás daquilo, conhecer as pessoas que fizeram também, porque senão a gente fica, né, só vendo ali o resultado final. Saber um pouco do que tem por trás, o making of de tudo isso é muito bacana. A Reclame é um marco pra gente, assim, não é todo ano que a gente pode ir pra Cannes. Tem uma importância muito grande, né, quando a gente não vai, poder acompanhar o ponto que está acontecendo e até nos anos que a gente vai acabar conseguindo. Conseguindo ter um pouco de bastidor. Eu vou dizer que meu primeiro contato com a publicidade, quando eu estava lá na faculdade, pensando nas possibilidades da vida, foi com vocês. Então, assim, muita gratidão, né, por ter acompanhado Cannes com vocês, por ter visto as premiações do mundo com vocês. Não existe Cannes sem o Reclame. Inclusive, a primeira vez que eu fui na vida, eu fui praticamente recepcionado pelo Reclame, que a gente chama de prefeitos da cidade, conhecem cada cantinho, cada restaurante. E, além de tudo, quando você está perto do Reclame, você está perto de todo o mercado.
Parece que vem todo mundo nessa luz e se encontra. Por exemplo, a saída do festival, vocês são os primeiros a estarem lá para conversar com os brasileiros. Então já virou uma questão cultural. Você sair de pegar o leão e você falar assim, não, peraí que eu vou falar com o pessoal do Reclame. Sempre teve lá quando os brasileiros ganharam o prêmio. Tá sempre trazendo as notícias mais fresquinhas no festival que todo mundo quer ver, todo mundo quer ouvir. Quando a gente fala festival de Cannes, né, dá às vezes uma impressão que é uma coisa muito séria, que tá todo mundo ali muito preso naquelas caixinhas ali. E quando tem essa visão do Reclame sobre o programa, traz essa leveza, mostra para as pessoas a nossa profissão de um jeito mais fácil de entender. Essa conexão que a gente tem, que vai muito além do que é o mercado em si, isso é muito maravilhoso. É óbvio que o Reclame, pela posição que tem e no canal também onde está, com a reverberação do Multishow, ele acaba atingindo patamares ainda maiores e gente é bastante diferente quando o assunto é propaganda. Cobrir Cannes, que é o maior festival de criatividade do mundo, levando ainda mais criatividade, é inovar todo o tempo. Parabéns, Reclame, pelos 21 anos. Estou muito feliz de estar aqui hoje, porque eu sempre acompanhei. Que sejam mais 21, que sejam mais 42 anos para vocês. Que vocês continuem fazendo esse trabalho incrível. Primeiro, eu queria falar uma coisa que eu sempre vou falar toda vez que eu aparecer no Reclame. Quando eu assistia Reclame, que eu era moleque, falava, poxa, um dia eu quero estar no Reclame, então fica aí meu abraço pra vocês, estão junto, conta comigo sempre. Vida longa pro Reclame, vida longa pra todas as pessoas que o Reclame impacta e essa nova formação de publicitários que vem deste lugar. Longa vida, Reclame, um brinde com um rosé, nos vemos em Cannes. Poder trazer um pouco dessa cultura criativa para muito mais pessoas aqui no Multishow, enfim, todas as nossas redes, para quem acompanha a gente, sabe o quanto a gente sempre se dedicou. Então, eu acho que o Reclame tem um papel de testemunho ocular da história. A gente acompanhou os últimos 21 anos e a gente pretende acompanhar os próximos 21 anos. Acompanha todas as mudanças do mercado aqui no Reclame Multishow. Não vão vencer, baby, nada de ser. E o TVZ tá chegando no Multishow com um especial Orgulho, ó, pra colorir a programação. Falando nisso, repare bem nessa pocã baiana que vem aí. Além disso. Pois é, minha loura, tudo aqui já tá, ó, coloridíssimo, lindo também. Olha só esse cenário, olha só esse moletom, que tá uma coisa maravilhosa, né? E maravilhosa também tá a programação do mês do orgulho aqui do Multishow, minha gente. Ó, o TVZ, ele embarcou nessa onda, o programa queridinho aqui do canal, e vai mostrar uma verdadeira celebração de diversidade, de igualdade e do amor próprio. É o TVZ Especial Orgulho, com aqueles sons mais envolventes que a gente ama. Nós do TVZ estamos preparando uma temporada especial Mês do Orgulho e o Multishow e o GNT se uniram para um cross em que os talentos vão estar apresentando o TVZ durante todo o mês de junho. Quatro personalidades diferentes vão comandar cada semana e esses mesmos talentos vão estar também nos produtos do GNT, no Saia Justa e no Papo de Segunda, participando de quadros temáticos. À meia-noite, essa magia. A nossa expectativa está a mil para estrear essa temporada, que vai ser muito especial, e receber artistas que já são nossos parceiros ao longo de todo o ano e que já são também conhecidos do público e dessa vez vão tomar conta do mês inteiro mesmo. Ó, só pra vocês terem uma ideia, na programação tem a nossa Queen, Pabllo Vittar, tem Thiago Pantaleão, Carol Biazin e Lineker, gente. Ave Maria! Eu não sou de bebê, mas se bebê melhora, esse bebê me adora, baby. Eles são os comandantes desse TVZ especial e vão estar recebendo os convidados que são indicados por eles e também uma troca com a gente do canal e da equipe de conteúdo, que são Meli, que é uma das artistas aceleradas do Alerta Experimente, Maju, Matheus Carrilho, Pedro Sampaio, que é um super parceiro do TVZ, Urias, dentre outros. Eu não sou de bebê, mas se bebê melhora, esse bebê me adora.
E além do conteúdo no linear, o público também vai ser impactado com conteúdo exclusivo pensado e criado para as redes sociais, que é toda a cobertura que o digital faz nas redes sociais do Multishow e também quadros específicos para o YouTube do canal, em que nós vamos ter musicais exclusivos, performances e também quadros de quiz com os apresentadores e os convidados desse TVZ especial. Então deixa que a música invada a sua alma, viva o orgulho! A partir do dia 5 de junho tem um TVZ bem especial pra vocês aqui no Multishow. Vou te mostrar que eu sou pro player, desse teu guiné, brinca com a, não com a minha cara, vem. Foi cheque, mate, dando play sem muita pausa. Gemma Miller. Gemma Miller, please come to room 4. Hello? Hello? Am I talking to Gemma? Hey, Dad. Hey! Carol, you remember my Gemma? Gemma? How are you doing? What's your name? It's James. James? E a agência Ásia criou uma campanha muito especial para o rebranding da marca Senna. E ó, com uma locução incrível. Quer saber mais? Dá o rec. Eu vi o Senna correr, né? Eu vivi essa época. Como todo brasileiro, sou fã do piloto, né? Quando a gente teve a oportunidade de, num dos primeiros trabalhos da agência, fazer a primeira campanha de posicionamento, né? A primeira campanha da marca Senna no Brasil e também com projeção global, assim, isso foi uma grande oportunidade. É daquelas coisas que acontecem uma vez na carreira da gente, né? E poder fazer isso numa agência nova, do qual eu faço parte, tô aqui junto com um timaço construindo essa história, a gente tem um orgulho enorme. Muita gente não viu o Ayrton correr, o Ayrton competir. O trabalho foi todo calcar em tornar a marca Senna perene e atemporal. Bom, o processo criativo dessa campanha foi uma soma de entusiasmos, né? Um entusiasmo de uma agência começando, um entusiasmo de uma equipe que estava começando a trabalhar junta, um entusiasmo de um cliente que ia pela primeira vez posicionar a marca dele mais do que no mercado, na mente das pessoas. Né? A gente está falando, de novo, de um herói nacional que era autêntico em tudo que fazia e a marca precisava se conectar com as pessoas de um jeito autêntico. Todas as pessoas que participaram tinham algum envolvimento, seja com o Ayrton Senna, seja porque sentiram com um conceito de verdade dentro delas, sabe? E a gente quis trazer histórias diferentes da realidade do automobilismo, mas que ao mesmo tempo se conecta diretamente com a questão de esporte, de superação, de vencer, de lidar com derrotas também, tornar a derrota um combustível para vir a vitória. Quando a gente chegou no conceito do busque sua verdade, a gente entendeu que precisava trazer para dentro das histórias histórias reais de pessoas que também, como Ayrton Senna, em outro contexto, acharam suas verdades, buscaram e acharam. Ele tinha a verdade dele e ele foi atrás dela, né? Ele todo dia procurava encontrar a melhor versão dele mesmo. E é isso que a gente quer inspirar nas pessoas. Mais do que nunca, a marca Senna quer servir como um grande farol para as outras pessoas, que elas busquem sempre ser melhores, conquistarem seus objetivos. E tendo o MV Bill e os outros personagens, que são personagens reais, são pessoas que a gente estava falando da história delas, né? Então a gente trouxe a presença do Bill para falar para todo mundo e se conectar com essas novas gerações. Quando ele entrava em cena, dos adversários dava até pena.
Imagina olhar no retrovisor e ver o carro do Ayrton Senna. Faça sol, faça chuva, um gigante a cada curva. Lá no Japão, em Mônaco, aqui no Brasil, o maior piloto que já se viu. E enquanto a gente estava criando, foi engraçado que em algum momento a gente se perguntou, pô, precisa de um locutor. E aí foi justamente nessa hora que falou assim, bom, hoje a inteligência artificial chegou num ponto que você consegue imitar a voz de alguém. Então vamos trazer o Ayrton para locutar o filme, né? Então não existe autenticidade melhor do que poder usar a voz do Ayrton através da inteligência artificial. Dentro de você existe uma força que te empurra pra frente, te joga pro alto e abre um horizonte que é só seu. O grande limite desse projeto sempre foi a própria família Senna, né? Como você lida, a CEO da Senna Brands é a Bianca Senna, que é a sobrinha do Senna, você tem todo o board, onde existe um histórico, uma autenticidade muito grande com quem foi o Ayrton. Eu podia achar uma coisa, mas a sobrinha, a irmã do Senna, quando ouviam aquela voz, tinham que ter uma emoção de que aquele era realmente o Ayrton falando, né? E quando a gente chegou nesse ponto em que bateu essa emoção neles e nelas, foi aí que a gente teve a certeza de que a gente tinha chegado lá. Uma palavra que permeou todo esse processo foi a colaboração entre as partes, porque a gente ia até um certo limite. Como que a gente pode opinar mais sobre o Senna do que a própria família Senna? A gente tinha as nossas opiniões e a gente chegava com as nossas ideias, mas a validação do cliente não era só numa posição de eu sou o cliente, vocês são a agência, são os criativos. A validação era muito, isso faz sentido com o que nós conhecemos do Senna, com aquilo que a gente viveu com ele. O que a gente quis passar com essa campanha é que não importa se você viveu ou não viveu a era Ayrton. A gente quer conectar essas pessoas do ponto de vista humano e autêntico com a marca Senna, que representa o DNA do Ayrton. As pessoas que não conheciam o piloto passam a conhecer a trajetória do piloto e passam a conhecer a marca em consequência disso. Então fica atemporal, você vai criando um sistema que se retroalimenta, né? E daqui a uns anos você vai ter a marca que carregou esse significado da história do Ayrton. Dentro de você existe uma força que te empurra pra frente, te joga pro alto e abre um horizonte que é só seu. Essa força alunça o mundo de sonho, instinto, talento, vocação, frio na barriga. Eu chamo de verdade. Essa força não importa como você chama, mas como você busca. E se inspira todo dia para ser a melhor versão de você mesmo. Eu cheguei ao topo do Everest. A gente começa puxando um carrinho na rua, mas agora tem uma cambosa, né? Eu nasci sem as duas pernas, nada disso impediu de eu fazer tudo que eu sempre quis. E a gente conseguiu criar um modelo para resolver esse problema de entrega dentro de favelas. Eu sou um pássaro que não se cansa de voar. Busque sua verdade.
gente, é isso aí. Ó, antes de eu dar tchau, deixa eu agradecer mais uma vez esse espaço incrível que recebeu a gente. Usina Luiz Maluf, que fica em São Paulo. Então, ó, só venha, que vale muito a pena, tá? Ah, e só venha também juntinho com a gente no nosso YouTube, no TikTok, no Instagram, no nosso app do Reclame, onde você quiser, tá certo? Tamo junto. Beijo. Fui. Together, staring in your eyes, I see the treasure that we find. Together.